O pisão de Marcelo em Matheus Martins poderia ter rendido expulsão ainda no primeiro tempo de Fluminense 0x1 Botafogo, neste sábado 21, no Maracanã. O árbitro Wilton Pereira Sampaio mandou seguir o lance. Na visão do comentarista de arbitragem Paulo César Oliveira, ele teve razão. Tem a primeira ação do Matheus Martins, chegando e tocando na bola, depois tem a ação do Marcelo. No primeiro momento, tem uma reação. Mas temos que julgar por todos os ângulos para avaliar a ação do jogador. Avaliando, Marcelo tem essa ação com o pé direito na coxa do Matheus Martins, mas está olhando a bola, para cima, não vejo conduta agressiva ou violenta, passível de cartão vermelho, inclusive é o próprio gesto do Wilton. Concordo com a decisão. Vejo Marcelo olhando para cima, quando apoia o pé, Matheus Martins já está ali. Para mim, não é conduta violenta de agressão passível de expulsão, avaliou PC Oliveira, no Troca de Passes, do Sport TV. E aí torcedor do Fogão, você viu essa? Qual sua opinião sobre o clássico, sobre a atuação do elenco? Me conta aí nos comentários, fique em paz, até a próxima.